Pessoal, como vocês estão? Estão me vendo e ouvindo bem? Me contem aí se estamos todos juntos aqui. Tudo OK? Espero aí, aguardo o retorno de vocês no nosso chat que está aqui embaixo. Estão empolgados? Como vocês estão em relação à nossa leitura conjunta de novembro? Sim? Vendo e ouvindo bem. Boa, obrigada. Voando com livros, Kátia, Samila, Alessandra, Raíssa, Olivia, Virginia. Boa noite para todo mundo, boa noite. Quem está agora ao vivo, quem está nos assistindo mais tarde, né? A live vai ficar salva, todas as nossas lives ficam salvas aqui no canal. Agora tem uma abinha nova. Porque o YouTube, pelo jeito, ele reformulou esteticamente a plataforma. E aí tem a aba Vídeos e separadamente a aba ao vivo, na qual vocês conseguem ver todas as lives que já fizemos aqui no Literature-se, de todas as leituras conjuntas, enfim, de entrevistas e tal, tá? Que o universo permita que eu consiga acompanhar, pelo menos, essa. <laughs> Analise, eu estou aqui, ó, mandando energia positiva pro universo, pra ele te permitir isso, tá bem? Voando com o livro, será meu primeiro veríssimo, estou bem animada, sabe que vai ser meu segundo, o primeiro foi Caminhos Cruzados, mas eu tô muito empolgada, porque esse daqui, olhar é, os livros do campo e Incidente em Antares, né, que a, a, é Samela que, que fala seu nome, Samela somos aí do clube de nomes diferentões, né, sempre gosto de perguntar a pronúncia é, ela já leu Incidente em Antares e Amor. Eu gostei bastante de Caminhos Cruzados também quando eu li. Não foi um, nossa, favorito, mas eu gostei bastante. Então, eu espero, ao menos, gostar bastante desse daqui. O Bruno vai desencalhar o livro da estante. Ótimo, sempre ótimo. Ainda mais em conjunto, né? Podendo compartilhar nossas opiniões. Isaías está ansioso com a leitura. Somos dois, viu, Isaías? A minha primeira leitura coletiva com madrinha obrigada Jéssica, bem vinde aqui à nossa comunidade. Eu espero que você goste de todo o conteúdo né, exclusivo que eu crio para vocês, madrinhos, tá? Para quem não sabe, os madrinhos são os apoiadores do Literatura e -se lá pelo Catarse e eles recebem diversos conteúdos exclusivos que eu crio para eles como uma recompensa, né? Como um, é, uma forma de eu agradecer por esse apoio que faz o Literatura e -se continuar. Então um dos conteúdos é justamente o podcast da leitura conjunta. Nosso livro do mês, Olhar os Lírios do Campo, portanto, vai ser comentado integralmente, né? Eu vou comentar todas as metas em um podcast, no qual vocês vão me ouvir aí comentando passagem a passagem em uma leitura bastante cerrada, que eu gosto de fazer bastante isso. E lá no trecho e tentar destrinchá-lo, entendê-lo ali no contexto da obra. É, se vocês quiserem né, conhecer todos os conteúdos, como que funciona a campanha, o link está aqui no box de descrição, é lá pelo Catarse, ok? Então, muito obrigada aí aos novos madrinhos, aos madrinhos que estão chegando agora, sejam bem vindos E fica o meu convite para vocês que não são madrinhos ainda, de irem lá e conferirem, né? Com apenas 15 reais vocês já recebem esse podcast, que é um conteúdo de horas e horas aí. Que eu crio dia assim dia não para vocês. Olha só, a Kátia disse que incidente em Antares era meu preferido até agora, porque até agora outro entrou na frente? Fiquei curiosa. Sim, Samela, tá. Maravilha. Gosto muito quando eu também consigo né, acertar a pronúncia. Também é o primeiro da Résia, né? primeiro veri, veríssimo dela. Também da parte. É. Boa noite, Bruna. Chegou agora. Cícera disse que Caminhos Cruzados também foi o primeiro contato com o Veríssimo. Gostou bastante e agora esse, o segundo. Pois é, na época eu li para dar aula sobre ele, né? Na época que eu dava aula num cursinho pré-vestibular. E foi, foi bem interessante essa experiência, né? De dar aula dele tudo sobre ele. Terapias holísticas, templo do conhecimento, entrou hoje com o madrinho. Espero que você goste também. Muito obrigada pelo seu apoio. Ele é muito importante para literatura está bem? Ai, ah, deixa eu antes mostrar para vocês aqui uh, um aviso, assim, né? Além das nossas leituras conjuntas, que são os dias, a nova programação de vídeos aqui do literaturice. Eu andei quase um mês aí sem conseguir postar vídeo novo para vocês por conta de divórcio, mudança, enfim. A vida em outubro virou de perna pro ar. Além de tudo, eleição, né? Eu tive que voltar pro Rio para votar. Então, fiquei um tempo sem e agora voltando com força. Minha ideia é postar para vocês vídeos novos toda terça, quinta e domingo por um tempo. Depois talvez eu volte para os vídeos, os dois vídeos por semana, mas por enquanto eu tô aí empolgada para criar mais para vocês. Amanhã vai sair um vídeo super especial que eu gravei lá no Rio dessa segunda vez, dessa nesse segundo turno, né, quando eu fui, fiquei na casa de uma amiga, aí eu gravei com ela. É, eu tenho certeza que vocês vão gostar e vão gostar dela e do canal dela também. Então aguardem que amanhã vídeo novo é com companhia e eu estava morrendo de saudade de trazer companhia para o Literatures porque né pandemia nos afastou assim pelo menos presencialmente. Então vai ser um vídeo muito especial mesmo, tá? É, além disso eu quero fazer já o convite para o próximo mês. No qual leremos Gabriela Crave Canela, finalmente vamos ler Jorge Amado juntos nessa nossa leitura conjunta, gente. Pois é. E fica aqui o meu convite para todos vocês que leram, que já leram, né, lerem ou relerem comigo, com a gente. Porque, enfim, para os novos aí de leitura conjunta do Literaturice, vocês vão ver que é um caminho sem volta e eu espero que vocês gostem, porque compartilhar nossas ideias, nossas visões, nossas perspectivas interpretações e dúvidas também é, de fato, um caminho sem volta. Então já fica aqui meu convite para vocês lerem com a gente esse grandioso livro da nossa literatura. Vai ser uma primeira leitura para mim dele, tá? Assim como de Olhar os Lírios do Campo. Aliás, até comentaram já, nós precisamos de um apelido para esse Olhar os Lírios do Campo, gente, porque que nome difícil. Assim, não é difícil, né? Mas ele é longo. É poético, então trava um pouquinho a minha língua. <laughs> Talvez eu o chame apenas por Lírios, já é muito bonitinho, né, já é um apelido fofo. Então, voltando aqui, e para quem ainda não viu, esse daqui é o nosso cronograma da leitura conjunta. Eu postei o cronograma no story do Literatura e Celular no Instagram e também... No grupo da leitura conjunta, tanto o aberto quanto o exclusivo para os madrinhos apoiadores, eu postei a imagem que é o nosso cronograma, ok? Assim fica fácil aí da gente seguir uma discussão, enfim, juntos, né? Aqui foram os informes iniciais. É, acho que não tem dúvidas, certo? Tô vendo aqui no nosso chat, qualquer coisa vocês perguntem aí ou eu ou o chat mesmo. Busca e respondê-los, ok? Já comprou Gabriela animada para essa leitura também, a Alicia mandou aqui no chat. Tô super empolgada, porque seja já... Na verdade, não só Jorge Amado, mas também Veríssimo foi uma pressão bem forte dos madrinhos pra serem né colocados aí em votação e eles finalmente ganharam. <laughs> Ainda mais Veríssimo, né? Porque, se não me engano, o Veríssimo entrou na disputa com o avesso da pele, que foi leitura conjunta de junho. Se não me engano, foi isso. E a boca de urna ali na votação de novembro foi tão grande que ele acabou voltando para novembro e ganhou. Se eu sou paulista, eu sou paulista sim. Adriana, eu não sou paulistana, eu sou paulista. Sou de Jundiaí, interior de São Paulo. Interior. É, Tamara, agora eu estou com fotinha nova nas redes sociais, fase nova, quis algo mais clean. Enfim, tô empolgada, mas eu já vou adiantar que essa foto tem a ver com um projetinho. Eu vou colocar no diminutivo, mas é um projetinho novo aí que eu tenho, que eu tô elaborando e que já já vai ao ar, tá? Tem aí spoiler nessa foto. <laughs> uh, o Tempo e o Vento tá na minha f... fila de leitura. Eu quero muito ler o Tempo e o Vento, viu, Miriam? Mas antes eu quero completar, completar. Eu não tenho nenhum livro da coleção, mas eu quero aquela que os livros é, avulsos, sabe? E um ou outro, assim, são sete? Já não me lembro mais quantos livros são. É, um ou outro tá bem esgotado, difícil de encontrar. Então, quando eu completar, aí eu quero colocar esse projeto é, pra rolar. Adorei as escolhas porque estou querendo ler mais nacionais. E olha que as votações foram entre nacionais e internacionais, né? Vocês que ajudaram a escolher, porque não foram só os madrinhos que contribuíram para essas escolhas, mas a primeira rodada eu peço ajuda para os madrinhos, eles vão e sugerem vários títulos, eu seleciono alguns desse, dentre esses títulos para a votação que é aberta no Instagram e aí muitos de vocês puderam aí nos ajudar nessa escolha, certo? viu Felipe, eu já comecei a, a ler porque geralmente eu leio o que eu vou ler em voz alta com vocês para me preparar para nossa live. Então eu já li o início desse livro, eu já li Caminhos Cruzados, já conheço um pouquinho, um pouquinho, um pouquinho da obra do Veríssimo e eu pude ver que não é difícil, tá? Inclusive esse livro aqui, ele é bastante novelesco para mim. E é algo que eu quero comentar com vocês hoje. Quero que a gente converse um pouquinho sobre essa vibe aí do livro. Então, eu acho que não, tá? Bru, gostou do cenário novo? Eu espero que, né? Tem uma outra partezinha que depois eu quero também gravar ali. Mas vamos aos pouquinhos. Vocês sabem que eu gosto muito de pensar a estética do, do nosso cantinho aqui. Então, que bom que vocês gostaram. É, leitura de Machado? Não, por enquanto não. Não é uma leitura de Machado. Mas eu só não te contei, né? Não, eu te contei sim. É, eu já te contei disso que eu tô querendo fazer, mas eu acho que eu não entrei em detalhes. Mas não é uma leitura conjunta de Machado, só que se vocês quiserem, né, a gente pode pensar pro próximo ano também, mais um, porque nesse ano nós começamos o ano lendo Machado, né? Então, em breve eu vou, eu vou fazer uma nova rodada de escolhas de leitura conjunta para decidirmos os três primeiros livros do ano que vem, tá? Aguardem aí. Ah, não tem nada a ver com a antofágica, foi porque eles estavam ali do ladinho e pela estética casava. <laughs> é, vamos lá então. Eu estou aqui com o livro em mãos. Alguns já puderam perceber que é aquele distribuído pelo governo, né? Então, essa é a minha edição e vai ser com ela mesma, tá? Que eu vou ler, porque ótima, inclusive maravilhosa, tá? E fiquem à vontade aí para vocês usarem a edição que vocês quiserem, que vocês tiverem, que vocês puderem emprestar, porque o nosso cronograma vai por capítulos. Quando dá para eu fazer, elaborar o nosso cronograma por capítulos, eu sempre prefiro, porque aí independe é, da edição que você estiver acompanhando, todo mundo pode acompanhar da edição que tiver, né? Então vamos lá, pessoal. É. Eu gostaria antes, porque assim, eu vou ler com vocês hoje só o capítulo 1, tá? Porque eu quero ir com mais calma, ele é bem pequeno, mas eu quero ir com calma. E por conta disso também, eu achei bem curiosa, é, bem curioso o prefácio do autor. Eu não vou ler ele inteiro, porque ele aqui ali ele, ele dá um spoilerzinho. Que assim, para mim não chega a ser spoiler porque eu nem entendi, já que eu não sabia nada, eu não sei nada da história, tá? Além do que eu já li logo de início aqui do livro. Mas tem algumas coisas que ele fala sobre o, o, o que ele acha do próprio livro, e eu acho que isso é interessante de lermos juntos aqui, tá? É, pra quem não conhece nossas leituras conjuntas, nós temos três lives, geralmente: uma inicial, outra de meio da leitura conjunta, e a outra finalizando-a para uma discussão completa, sem medo de ser feliz com os spoilers. E aí que na live inicial nós lemos em voz, em voz alta bem o iniciozinho do livro para sentirmos juntos como que vai ser a leitura. Isso é bem legal. Eu gosto muito desse nosso momento cerimonial, né? É uma cerimônia que nós temos de início. Além disso, nós temos o chat lá no Telegram, link está aqui embaixo no box de descrição, você pode acompanhar por lá. Lá é super focado, eu que faço a mediação. E nós temos as regrinhas. Não deixem de ler as mensagens fixadas, porque é nelas que vocês encontram as regrinhas do funcionamento do grupo, tá? Sem elas, não dá para gente continuar. Então. Leiam lá tudo certinho. Temos o cronograma também nessas mensagens fixadas, que é uma imagem que você pode salvar no seu celular, depois imprimir, se você quiser colocar junto do livro. E também o podcast da leitura conjunta, que é um conteúdo exclusivo para os apoiadores do Literaturice. Esse daí é o resuminho né, da nossa leitura conjunta. Lembrando que o chat é para nós conversarmos sobre o livro. Então, eu gosto que vocês participem, tá? Eu crio o chat, não é. Para eu mandar mensagem para vocês. É basicamente para vocês mandarem sim, vocês têm que se sentir confortáveis para compartilharem, porque esse é o nosso momento, gente. Esse é o momento de vocês, entendeu? Eu gosto de ouvir, de ler vocês, então não se sintam acanhados, ok? Prefácio do autor, vamos lá. Veríssimo é muito noveleiro, né, Júlia? Júlia, que grande leitora, tá? De Veríssimo, tô muito empolgada com ela aqui com a gente. É, essa letra tá me lembrando ministério da Globo também também fiquei lembrando viu fiquei bem na vibe assim <laughs> e olha só como que ele começa aqui seu prefácio, né? Com a publicação de Olhar e os Lírios do Campo, operou-se uma mudança considerável em minha vida. O romance obteve tão grande sucesso de livraria que se esgotaram dele várias edições em poucos meses, deixando editores e escritor igualmente satisfeitos e perplexos. Tamanha foi a influência deste livro no espírito de certos leitores que ele teve a força de arrastar consigo os romances que o autor... Eu acho muito engraçado que ele fale de si em terceira pessoa. Que o autor publicara até então em tiragens modestas, que levavam quase dois... É, levavam quase dois anos para se esgotarem. Olha só né, o poder dessa publicação. Então. Posso afirmar que só depois do aparecimento de Olhais Lírios do Campo é que pude fazer profissão da literatura. Porque é muito difícil, né, gente? É... Ser escritor e ter a escrita como a, a, a sua única profissão. É bem difícil. Naquela época também era, né? Como explicar o êxito deste livro? Talvez se deva à sua natureza romântica e ao fato de ter uma intriga. <laughs> intriga. Eu já fiquei... A Fifi, né? Já ficou aqui. A intrigueira já ficou aqui. O... Oh, Alvoroçada. Tá certo essa palavra? Ela veio do nada na minha cabeça. Eu acho que não. Ou acho que sim. Já não sei decidir. É, Olivia transformou-se numa espécie de ídolo de um vasto público, feito principalmente de mulheres. Então, eu imagino que seja uma das protagonistas, né? Suas cartas passaram a ter, para muita gente, um sabor evangélico. Já fiquei curiosa. Confesso, entretanto, e olha o entretanto aqui muito. Ah. Interessante. Que não tenho muita estima por esse romance. Acho hoje um tanto falso e exageradamente sentimental. Sua popularidade às vezes chega a me deixar constrangido. Torta de climão, aqui, né, gente? Torta de climão. Porque assim, é uma crítica pesada, vai. É, então ele diz: ó, Vejamos claramente o que tem contra ele. Para principiar a construção, a primeira parte é intensa e cheia de um interesse que jamais enfraquece. Na segunda, porém, esse interesse declina e a história se dilui numa série de episódios anedóticos sem unidade emocional. Hum. Eu mesmo já tratei de justificar esse defeito, dizendo que a vida, no fim das contas, é assim: isso é. é não se trata de algo simétrico. É, e arrumado como nos romances bem feitos. A verdade é que nem eu mesmo consegui aceitar a validade de meus próprios argumentos. Sincerão ele? Sincerão. É muito interessante para pensarmos a escrita, a publicação de um livro, não é, Lisa? O Beríssimo é o maior crítico de sua própria obra. Tô percebendo. Amor disse, eu amo a forma como a Mel lê os capítulos iniciais dos livros, porque ela deixa a gente muito empolgada pra ler. Então, bora lá se empolgar juntos. É... E aí, gente, ele fala de alguns personagens que eu vou deixar aqui pra gente não pegar spoiler, tá? Só que na segunda página do prefácio é eu quero continuar um pouquinho nessa leitura. Então, ele diz, Ah, em olhar os lírios do campo, uma filosofia salvacionista barata, <laughs> que me faz perguntar a mim mesmo, como pude escrever tais coisas, mesmo levando-se em conta o fato de haver atribuído essa filosofia a personagens do livro. Então, aquela história de separar autor de personagem barra narrador, aqui, ó, ferve. Não posso, no entanto, ferve, mas a gente consegue colocar um ponto final nessa discussão. Não assim, ponto final, porque eu não gosto, um ponto e vírgula, vai. Não posso, no entanto, afirmar que o romance me desagrade de princípio ao fim. Ufa, né? Obrigada, porque você já tava, sei lá, você não tava me vendendo seu peixe, querido. Daí eu já tô fechando o livro e lendo outras coisas. Encontro nele páginas que ainda hoje me comovem e parecem das melhores, dentre quantas este autor haja escrito em supera vida, como diria Dom Pepe Garcia. Entre elas, destaco a cena em que eu. Não, aqui eu vou pular, porque seriam spoilers, tá? Mas legal isso, porque nos comover é algo que eu quero em um livro, tá? Eu quero para nossa leitura conjunta isso. Justamente é um livro que nos comova. Talvez olhar os lírios do campo deva ser considerado mais uma parábola moderna na forma de romance do que um romance propriamente dito. Hum. Eu acho que a gente tem que destacar isso. E lá na metade, e sobretudo no final, tentar entender o que, que ele quer dizer com isso, hein? Seja como for, aqui está o livro com algumas correções no que diz respeito à linguagem. Se a história deu prazer a tanta gente a julgar pelas milhares de cartas que até hoje venho recebendo e por manifestações pessoais de viva voz da parte de incontáveis leitores, não vejo razão para impedir que ela continue a sua carreira. Ele foi publicado, o livro, em 1938, tá? E esse prefácio foi escrito em 1966. Então, veja aqui, né? Aí quase 30 anos depois, 28, uh, 28 anos depois, exatamente, a tá tá bem nas contas aí. Aí vem alguém e fala, não, errou, querida. Não, é 32 anos, eu tinha errado mesmo. <laughs> Ai, a é de humanos. Não tá certo, é 38 pra 66. Eu tinha acertado. Aí vocês vão falar que não. Tá bom, vamos lá, continuemos. É, a história desse livro será uma completa surpresa para mim, não conheço nada sobre ela. Lohane, eu também, não, assim, até agora pouco, quando eu me preparei pra live. <laughs> Mas assim, eu só sei do início também. Total, eu amo o sorriso dela enquanto lê é muito amor e animação pelos livros. Pois é, vocês sabem que eu gosto disso daí, né? Da empolgação! Vai, vamos lá, que é minha tarefa empolgá-los. Que eu tô toda empolgada, como vocês podem perceber. Capítulo 1 um do livro, que começa assim: O médico sai do quarto número 122. A enfermeira vem ao seu encontro. Irmã Isolda, diz ele em voz baixa: avise o doutor Eugênio. É um caso perdido, questão de horas, talvez de minutos. E ela sabe que vai morrer. Silêncio: uma golfada de vento atravessa o corredor. Ouve-se o ruído seco de uma porta que bate. A irmã de caridade sente um calafrio lembrando-se da madrugada em que morreu o paralítico do 103. A enfermeira de plantão lhe contara horrorizada ter sentido o sopro gelado da morte entrar no quarto do doente. É interessante essa tomada de direção que tem a narrativa, né? Silêncio. Ponto final. Uma golfada de vento através do corredor. Ponto final. Isso para mim é muito cinematográfico, tá? Não sei se vocês sentiram a mesma coisa. Continuemos então. Ele está na casa da família, doutor? Não. Telefone para a Chácara do Sogro, em Santa Margarida, diga ao doutor Eugênio que a Olívia quer vê-lo. Talvez ele ainda possa chegar a tempo. Encolhe os ombros, pessimista, acende um cigarro com dedos, um tanto trêmulos. Irmã Isolda caminha para o fundo do corredor, entra na cabina do telefone, disca para o centro. Alô, alô, interurbano! Aqui é o Hospital Metropolitano. As lágrimas lhe escorrem pelo rosto. Sobreveio uma hemorragia, diz a voz velada e distante. Como se tivesse recebido uma mensagem de desgraça primeiro que o cérebro. O coração de Eugênio desfalece, suas batidas se tornam espaçadas e cavas. O doutor Teixeira Torres diz que é um caso perdido. Ela sabe que vai morrer. Pediu para vê-lo. Eugênio sente essas palavras com todo o corpo, sofre-as principalmente no peito, como um golpe surdo de clava. Uma súbita tontura lhe embacia os olhos e o entendimento. Deixa cair a mão que segura o fone. Só tem consciência de duas coisas: de uma impressão de desgraça irremediável e da pressão desesperada do coração, que a cada batida parece crescer, e inchar sufocadoramente. A respiração é aflitiva e desigual, a boca lhe arde, o peito lhe dói. É como se de repente lhe tomasse sobre o corpo toda a canseira de uma longa corrida desabalada. Pendura o fone num gesto de autômato e dirige-se para a janela. Na confusa esperança de que alguém ou alguma coisa lhe grite que tudo aquilo é apenas um sonho mau, uma alucinação. O sol da tarde doura os campos, o açude reluz ao pé do bosquete de bosque, bosque, né? Bosquete de eucaliptos, mas Eugênio só enxerga os seus pensamentos. E dentre eles está Olivia, pálida, estendida na mesa de operações, coberta de panos ensanguentados. Ela sabe que vai morrer, pediu para vê-lo. Ele precisa ir imediatamente. Uma voz infantil flutua no silêncio da tarde num grito prolongado. É o rapazito que vai dar de beber a uma vaca malhada tangendo-a para beira do açude. As imagens do animal e da criança se refletem na água parada. Paz, pensou o gênio. A grande paz de Deus de que Olivia sempre lhe falava. De novo silêncio e uma sensação de remorso. Remorso. A certeza de que vai começar a pagar os seus pecados, a espiar as suas culpas. Os olhos de Eugênio se inundam de lágrimas, passam-se os segundos. Aos poucos a respiração se lhe vai fazendo normal, e o que ele sente agora é uma trêmula fraqueza de convalescente. Mas da própria paz dos campos e da ideia mesmo de Deus, lhe vem de repente uma doida e alvoroçada esperança que lhe toma conta do ser. É possível que Olivia se salve. Seria cruel demais se ela morresse assim. Acontecem milagres, ele se lembra de casos. Apanha o chapéu e precipita-se para a escada. Mas por que se detende súbito no patamar como se tivesse encontrado um obstáculo inesperado? Tem aguda consciência de um sentimento aniquilador. A sua covardia, aquela imensa e dolorosa covardia no momento em que devia esquecer tudo e correr para junto de Olivia. Fica um instante parado, amassando o chapéu nos dedos nervosos. Sua mulher está lá embaixo, no jardim, e agora ela pode descobrir toda a verdade. Ele precisa inventar uma desculpa para ela, para aquela viagem precipitada. Olivia está agonizante, seria monstruoso deixá-la morrer. Sem lhe dizer uma palavra de carinho, sem ao menos lhe pedir perdão. E aqui eu pergunto para vocês, né? Por que ele quer lhe pedir perdão? Por que ele precisa? Ele sente essa necessidade? É, vejam como o livro ele começa sem nos explicar, tintim por tintim, o que está acontecendo. Precisamos pegar alguns trechos, algumas pistas, indícios, e tentar entender o que está acontecendo. Né? Por isso que. Eu fico perguntando nesse, em inícios de livros como esse, a todo momento, por quê? Mas como? Né? Tipo, ah, o coração de Eugênio desfalece, mas por quê que o coração dele desfalece? Por que, que ele teve essa reação ao ouvir a notícia? Então, voltando aqui. E no instante mesmo em que formula esse pensamento, Eugênio sente que seu orgulho e sua covardia não lhe permitirão esse gesto de humildade diante de estranhos. Aqui a gente já tem, pessoal, o início de uma construção de um personagem, porque ele é orgulhoso e ele é covarde. Vejam como essas informações elas podem passar batidas, mas na verdade elas são fundamentais para tentarmos ir construindo, conforme lemos, um personagem que talvez seja um protagonista. Eu não sei aqui o caso dele, eu imagino que sim. Então vamos ver se esse orgulho e sua covardia vão guiá-lo sempre daqui para frente, né? O que, que vai acontecer? Mas eu acho muito é, interessante para gente ficar ali atentos quanto a isso, a humildade diante de estranhos. Então é porque ele está diante de estranhos que ele não sabe se vai conseguir agir da forma como deve agir. Será que ele vive em função do que a sociedade espera dele ou de uma imagem social. Aí vem na sequência algo que assim não é o narrador onisciente, tá? Meu Deus, mas eu preciso ir custe o que custar aconteça o que acontecer. Quem que diz isso ou quem que pensa isso, né? Não é o narrador onisciente, é justamente o personagem e eu acho isso sensacional. É como se, né, o pensamento dele irrompesse no meio da narrativa e fosse mais forte do que a narrativa. Começa a descer a escada devagar, imagina-se no hospital, Oliva estendida na cama, o doutor Teixeira dando explicações friamente técnicas, os outros olhares de quem tudo sabe, cochichos. Quem? Amantes. Ah, ele é o doutor Eugênio Fontes, casado com a filha daquele ricaço, Sintra, conhece? Então aqui também a gente tem uma passagem que talvez seja chave para termos uma leitura do que está acontecendo, pelo menos na cabeça dele aqui, né? No... No que ele está pensando que pode acontecer, porque é como se ele imaginasse a chegada dele, né? E as pessoas, a sociedade, é, fofocando sobre ele e o que parece a sua relação com Olivia, né? E aí que aqui a gente fica sabendo que provavelmente são amantes, que... Quem? Amantes. Ah, ele é o doutor Eugênio Fontes, então ele é um médico também... Mas ele é casado com a filha de um ricaço, Sintra, que até estava lá embaixo no jardim, né? Ele já disse isso na. O narrador, né? Já informou isso na primeira página, tá? A ah, Vitória queria que todos os capítulos dela fossem com live, porque, meu Deus, muito bom ver esses pontos. Temos isso no podcast, é justamente isso que eu faço no podcast, viu, Vitória? orgulhoso, Capitão Rodrigo, é você na época me marcou você falando de O Tempo e o Vento, né na época me marcou profundamente, agora espero poder ouvir e participar de outras perspectivas, desejei muito ter alguém com quem conversar sobre o livro o que agora é possível, super possível estamos lá no chat ao menos é... a Jo disse, já gostei do livro pelo texto lido Vou tentar essa lista espero que meu tempo me ajude tô torcendo por isso também, viu Jo Vamos lá, continuando então aqui, né? Página 22 agora, pelo menos nessa minha edição. Eugênio agarra com força o corrimão o coração a bater-lhe com desesperada fúria. Lágrimas quentes lhe escorrem pelas faces. Ele as enxuga, todo trêmulo, e caminha para o jardim gritando. Honório, o chofer, aparece. Tire o carro depressa, precisamos ir à cidade numa corrida, é um caso urgente. Urgentíssimo, aliás, aliás. Eunice lê no jardim. E aí a gente já liga o que o narrador disse antes: que a esposa estava no jardim, com essa parte que é Eunice lê no jardim. Então, se uma mulher está no jardim, provavelmente é a esposa do Eugênio, né? Nome dela: Eunice, eu já até circulei. Lê no jardim, sentada à sombra de um amplo guarda-sol de gomos vermelhos e azuis. Preciso ir à cidade a toda pressa, diz-lhe Eugênio, esforçando-se por dominar a voz. Por que, que ele precisa esforçar-se por dominar a voz? Né? Eu acho que tem duas, duas possibilidades aqui que podem coexistir: né? É, primeiro, porque ele está tomado pela notícia, né? já vimos que o coração dele não está nada bem, então é, a notícia da morte de Olivia talvez lhe pese sobremaneira mas também porque dominar a voz, a necessidade de que talvez ele tenha que mentir, né? Não tenha, mas queira mentir para a esposa. Então são duas as possibilidades, né? aqui para a gente enxergar nessa pa simples passagem, mas que já nos diz bastante coisa sobre esse personagem, sobre o que está acontecendo, sobre a relação entre os personagens. Ela ergue os olhos do livro com um ar de indiferença. E fita-os no marido. Então, eu vou circular com vocês a palavra indiferença. Gente, o que, que pode significar essa palavra indiferença aqui na construção dessa personagem? Porque até então, nós construímos a personagem como sendo esposa de Eugênio, traída, provavelmente, por Eugênio, né? Porque se o Fuxico todo diz que ele tem amante, então, talvez, isso, de fato, tenha acontecido. Então, talvez, ela, de fato, seja... Uma esposa traída. Filha de um ricaço. Também é importante, né? Uma informação importante. E aqui, ar de indiferença. Ela é indiferente. A quê? A quê, gente? Eu pergunto para vocês. Porque, assim, eu não acho que é à toa que essa palavra tá aqui. E eu nem li o livro. Imagina se eu tivesse lido. A paranoia do Ricardo com nomes. Eugênio Eunice. Hum. Gostei. Gostei. Eu faço parte do grupo do Telegram e escuto o Cast, mas esse ao vivo é maravilhoso. <laughs> ah, entendi, Vitória. É porque a gente consegue ver caras e bocas, né? Entendo. Mas você sabe que várias vezes eu já. Quase sempre, na verdade. Eu penso assim: que bom que seria se pudesse ser uma leitura ao vivo assim, né, em conjunto sempre. Mas é meramente impossível. <laughs> Meu cachorro, o cachorro da bruxa chegou, deitou a cabeça no celular, desligou a live e amassou o livro pedindo carinho. Bom, errado ele não tá, né? Vou dizer alguma coisa? Não vou dizer nada. Faça carinho, aliás. Vou dizer isso. <laughs> e também que continuemos. Que é que tens? Está tão, estás tão pálido? E aqui é, é difícil, né? Essas conjuga conjugações verbais. <laughs> nada. Foi uma notícia que recebi. Hesitou, desviou o olhar e mentiu. Hum, ele vai mentir, né? Claro. É sobre Ernesto. Hum. Os olhos dela têm uma luz fria e penetrante. Vou circular aqui com vocês também. Por que, que há uma luz fria e penetrante, né? Uma pessoa com um com olhar com luz fria e pen penetrante. Hum. Duro, né? Parecem enxergar através daquelas palavras mentirosas. Eu achei isso de uma sagacidade pra gente. Né, parece enxergar através daquelas palavras mentirosas, já amei isso, já amei essa personagem, vamos ver não precisas explicar pausa, e eu também gostei dessa pa palavra só, pausa né? ela é bem séria, ela é bem tipo, dá um tom aqui pra conversa, contemplam-se por um instante como dois estranhos cara, são marido e mulher não, eu não gosto de mulher pra esposa, são esposo e esposa e eles ainda assim são estranhos Naturalmente não voltas hoje. Ele consulta o relógio. São quase seis. Chego à cidade às nove, nove e pouco. Acho que só posso estar de volta amanhã pela manhã. Eunícia atira a cabeça para trás e, como se falasse para as nuvens, diz: Tu sabes que eu faço questão de não me meter na tua vida. Faze como entenderes. Em todo caso, obrigada pelo aviso. Torta de climão. Teu pai chega daqui a pouco, assim não passarás a noite sozinha. Ora, não te preocupes comigo, posso tomar conta de mim mesma. Além do mais, tu sabes, gosto da solidão. Ela nos convida a exames de consciência. E já que falamos nisso, deves estar precisando também de um. Amei. Tá! Nele. Um tapaço na cara. Eugênio sente-se corar. Por quê, né? Será? Eunice torna a baixar os olhos para o livro. Ele fica a contemplá-la por um curto instante, sentindo uma raiva fina e fria. Cara, por que você está sentindo raivinha, meu querido? Você tem um porquê para sentir a raiva? Vamos ver, né? Às vezes ele tem. Pelo menos por enquanto não parece ter, mas tudo bem. Até amanhã, diz. Sai apressado como quem foge. Também vou circular a palavra foge. Se ele quer fugir, por que será, né? Porque tem alguma coisa ali que o afugenta. E o que, que seria isso? Afugentá-lo. Até amanhã, murmura Unice, sem erguer os olhos do livro. E aí começa o trecho em itálico. O alto põe-se em movimento, passa o grande portão da chácara e ganha a estrada real. A toda velocidade, Honório. Sem se voltar, o chofer responde: Quando a gente entrar na faixa de cimento, vou embalar o carro para 90. A luz da tarde É doce e tristonha, O gado pasta nos campos, Um quero-quero solta O seu grito estridente Um cachorro late longe. Eugênio sente vontade de Saltar para o banco da frente E confiar a sua angústia, Os seus segredos ao chofer. No fundo, ele sabe que pertence mais à classe de Honório que à de Eunice. Nunca o pôde tratar com a superioridade com que a mulher e o sogro lhe dão ordens, como se ele fosse feito de uma matéria mais ordinária, como se tivesse nascido exclusivamente para obedecer. Precisamos chegar à cidade em menos de três horas, Honório. É uma questão de vida e de morte. Eugênio cerra os olhos. Olívia, pálida, estendida na cama, morta. Eu quero destacar só com vocês essa passagem aqui. No fundo, ele sabe que pertence mais à classe de Honório que à de Eunice. Ficamos sabendo que a classe social de Eunice, provavelmente a classe média alta, né? Ela é rica, enfim, não sei. Vamos ainda entender melhor. Mas ela é rica. Então, se nunca o pôde tratar com a superioridade com que a mulher e o sogro lhe dão ordens, se ele sente isso, é porque ele não era rico. Hum... Então, vamos aí tentar, né, é, entender qual é a classe social, então, da qual ele vem. E o que de importante isso tem, né? Qual é o peso que isso tem no livro? É, perceberam a mudança da letra? Então, tá em itálico agora, né? A Alba tá falando. Não é outra fonte, eu acho que a Alba não estava se referindo a uma fonte, estava se referindo a, ao texto italicizado, né? Se não me engano, isso é muito comum nos livros do Veríssimo. Me confirmem aí os leitores da obra dele em Caminhos Cruzados. Isso tem. Ele é ruim de grana, né? Deu pra perceber. O era, ao menos. Se ele casou, e, pelo jeito, não lá muito entusiasmado, né? Com paixão, pelo menos da parte dela. Não sei se tem paixão, não. É. Né? Se ele atrai, não sei. Talvez seja só um negócio para ele. Uma questão de ascensão social? Não sei, gente. Eu não conheço a história do livro, tá? Eu só estou aqui alvoroçada com vocês. Só estou especulando com vocês. Uh, itálico é o que ele vive no presente? Não sei, né? Porque no início também temos o presente. Então, não, não sei se é bem isso. Né? O médico sai do quarto 122, então talvez não. Incidente em Antares também tem itálico, né? Eu acho que é algo muito comum para ele. O que a mudança de letra pode significar? Lohane, vamos tentar entender isso ali, né? Eu acho que só nessa passagem, às vezes, não dá para entender o eu ensinando a pensar o texto, geralmente só passo reto, eu gosto, cara de encafifar, né de pegar pra Cristo uma palavra, sabe, de encrencar com uma palavra por que que você tá aqui, né, o que que você pode me trazer quanto ao peso de um personagem, a construção dele, eu acho isso muito legal até o momento a Vitória tá amando o Érico, que bom mas é o segundo dela também, né, no continente, no incidente, inc... é. Pois é, eu acho que isso é bem comum na obra dele, então. Você entendeu que é outro narrador? Eu acho que... Vamos ver aqui, ó. O médico sai do quarto número 122, a enfermeira vem ao seu encontro. Irmã Isolda diz ele em voz baixa. Isso daqui não tem como o Eugênio saber, então eu não sei se esse é um Aliás, não é que eu não sei. Eu, ele, esse não é, essa não é uma narrativa do Eugênio, tá em primeira pessoa. É, os olhos de Eugênio se inundam de lágrimas. A não sei que ele esteja, sei lá. Falando disso em terceira pessoa, então não sei se é bem uma mudança de narrador. Vamos ficar com isso em mente. Às vezes pode ser. Mel, essa LC é um mergulho profundo no texto. Olha, eu espero que seja, viu? Tô empolgada com isso. Ais disse: Nunca risquei anotei tanto uma página quanto essa. Suas observações são incríveis, Mel. Me fez ter mais atenção a todas as suas sagas. Que bom! Olha, eu levo todos vocês para o meu caminho, tá? Não todos, porque eu sei que muitos de vocês aí ainda são um pouco resistentes à ideia de anotar os livros. Tem umas pessoas que pensam que eu sou muito herege, mas tá tudo certo. Eu gosto disso. Eu gosto de um pecadinho. Pelo menos esse. Esse é o lado de ler com a Mel. Também leio sem fazer essa análise. Eu também, viu, gente? Não pensem que eu leio sempre fazendo análise, não, porque nem sempre, né? Eu tô na vibe. <laughs> e aí, o que mais vocês acharam desse início do livro? A Ana Maria disse: Esse livro é maravilhoso, tem passagens que causam uma grande revolta pelas atitudes de Eugênio, mas ao final há uma redenção. Ó, oh, calma aí, cuidado. Segurem. As informações do livro, hein? Quem já leu. Tá? Pra não darem spoilers. Pra mim, isso não foi um spoiler, claro, mas segura aí. Mas é bom saber, assim, porque me deixa bem curiosa pra continuar a leitura. Eu anoto tudo, passei a fazer isso na nossa leitura de O Amor nos Tempos do Collar. Nossa, foi em dois mil e vinte? 2020, né? Eu acho. Se tem algum motivo especial para querer ler as edições de sete volumes de O Tempo e o Vento, é que eu acho mais bonita aquelas. Mas eu, eu me guio também pela estética, tá? Se você não seguia pela estética... Suspeito. <laughs> em algum nível, tá? Não tô falando que... Sobretudo pela estética. Eu não, não me guio sobretudo pela estética. Mas se eu posso escolher, é... aí eu... Vou e eu escolho. <laughs> Mas eu escolhi porque eu acho mais bonito e também pelo conforto. Eu acho que os livros né, em sete volumes talvez me dê um maior conforto na leitura. Me deu vontade de seguir lendo, não é, Cris? Pois é. Por que aqui no Kindle não tenho muito essa experiência da leitura analisada? Eu li Mob Dick na leitura é, conjunta passada e eu li no e-book. E eu consegui fazer essa análise sim. Lysa diz que eu sou a culpada, ó. Pela heresia dela. A Bru falou: voltei agora e não mesmo. Tava em terceira pessoa antes também. Pois é. São algumas passagens só que nós temos a narrativa como a de Eugênia, Que ele narra. São algumas poucas passagens, tá? Então, nessa passagem, nesse primeiro capítulo, nós tivemos uma uma frase né um um parágrafo que seria aí a narrativa dele uma dosinha de rabiscar meu livro ele é tão velhinho, vou de post-it deixa esse rabisco para livros novos não tem problema também tá ótimo com post-it aliás tem post-it que é transparente né aí dá para anotar em cima dele veríssimo é tão crítico quando quando quanto à sua obra como Eugênio é crítico com relação ao seu próprio caráter será porque aqui é o, foi o narrador né que que criticou o caráter dele então vamos ver vamos ver se ele também critica se ele tem né essa é, coragem porque a gente sabe que ele não é muito corajoso pelo menos nesse primeiro momento como se acostumar a uma linguagem não contemporânea, desculpa, eu não sei se seu nome, tá? Aqui tá como terapias, vou te chamar de terapias. <laughs> mas eu acho que primeiro, né, com costume de ler, então com leitura, eu não tem muito como fugir disso. Mas fugindo um pouquinho disso, eu acho que é muito bom a gente também não ficar exigindo tanto da gente sabe? acho que muitas vezes a gente lê querendo entender tudo por completo e eu acho isso impossível até mesmo numa leitura contemporânea é, de uma linguagem contemporânea. então é, é leitura, é repertório, mas e que, que traz o costume, mas também é você não ficar exigindo muito de si próprio é, anoto tudo no Kindle com as notas, a Rafa disse, eu também, e depois dá para exportar e enviar o PDF com as anotações para o e-mail. Gosto muito disso. A tal leitura, da leitura ativa, desde Lolita, tudo pode querer dizer algo. Por isso que eu fiquei muito empolgada com a leitura conjunta que tivemos de Lolita em agosto, né, se não me engano. Por conta disso, porque aí eu conseguiria, e eu espero ter conseguido, dar essa experiência. De pensarmos o texto melhor, né? Mel, é amanhã que saiu ali. quer ou é só na sexta? Eu acho que é só na sexta. Eu coloquei o cronograma já lá no, no grupo, tá? José Augusto, José, eu espero lembrar o nome. Eu sou péssima para lembrar nome, tá? Então já peço perdão de antemão se eu te chamar de terapias. Fica como um apelido. Carinhoso, mas ainda assim. Tinha pensado em nada fazer essa LC, pois estou com várias, mas não resisti já comprei o e-book. Ah, feliz, feliz. Aí vai compartilhando com a gente o que você tá achando da leitura, tá? Ah, tem os livros que não consigo no Kindle. Virginia é uma, entendo. Mas eu entendo, eu, eu digo isso, mas eu entendo. Aonde acha o cronograma dessa leitura? Tô sem Instagram, tá aqui no box de descrição. Tem um link para você encontrar, tá? Tá na mão. E entrem lá no Telegram porque lá temos todas as informações. Verifiquem as mensagens fixadas, porque é ali que vocês encontram as regrinhas do chat e também cronograma, datas de lives e tudo mais. Acho que ele tem consciência de suas falhas, sim. Na passagem que fala da covardia do orgulho, fala que ele sente que por essas suas características não vai conseguir ser humilde na frente dos estranhos. Verdade, Bru. Acho que sim. Mas vamos ver como que ele vai, né? Enfim, agir mesmo sabendo disso. Ai, que legal. O livro do José chega amanhã já. Quando gosto muito do livro, compro e-book também. Eu tô começando a ter um pouco mais dessa, desse hábito, né? Ainda mais quando o e-book tá mais barato. Assim, tá, tá em conta, né? Porque daí se eu já tenho o físico, se o e-book tiver bom, assim, num bom preço, sim. Primeiro capítulo já acho que vamos odiar muito Eugênio, eu também acho. E eu não sei o que vamos, o que podemos esperar da Eunice, né? porque ela é fria, ela é indiferente, mas será que com todo mundo? Será que isso é dela só e sempre? Se eu penso em fazer outra LC de Virginia, Virginia, <laughs> por que eu tô falando assim? Não sei. É, não, tá. Por enquanto não tenho essa vontade, aliás. É, porque vocês sabem que eu tenho que pensar bastante na media... mediar uma leitura conjunta não é simples, né? Eu tenho que pensar muito como um todo, num coletivo, e não apenas em mim, ou num tipo de leitor, ou num tipo de rotina de leitor. Eu tenho que pensar mais no macro, e aí eu preciso pensar em gênero, em narrativa, em acontecimentos, é, enfim, em muitas coisas. E em extensão do livro também, não adianta colocar um calhamaço a não sei que leiamos né, em dois meses, mas aí. É, não é sempre que a gente consegue. Tu sabe da fofoca que tem um outro livro lançado um ano antes, bem parecido com esse? Não, Annelise. Qual que é o livro? Passagem que me tocou aqui, a Alessandra disse. Gosto de solidão, ela nos convida a exames de consciência. Eu gostei muito desse também. Eu gostei de uma outra passagem que é bem curta, assim como a maioria aqui, né? São frases bem curtas, que é a seguinte Mas Eugênio só enxerga os seus pensamentos eu achei. Muito forte essa passagem. Só para entender, aproveitando sua boa vontade de responder, são somente LCs de clássicos? Geralmente são clássicos. Mas às vezes não, assim, mas é bem raro de não ser. Nós tivemos Tortoarado, é, O Avesso da Pele, que. Estão se tornando clássicos, né? Mas são contemporâneos. É, tivemos também Dias de Abandono da Ferrante, que está se tornando um clássico, talvez, não sei, mas é contemporâneo. São poucos. Eu gosto de colocar clássicos porque geralmente tem uma ideia, né, para não dizer barreira, em relação aos clássicos de que eles são difíceis, impossíveis, inacessíveis, como eu vi muito acontecer na leitura conjunta que fizemos de Crime e Castigo, tá? No início do ano passado. Em janeiro e fevereiro lemos. Foram 52, aliás, episódios do podcast que talvez eu coloque. Que eu abra, né? Essa temporada aí. Uh, pro público. Vamos ver. Tô, tô vendo qual que eu vou abrir, que eu tô querendo abrir uma é, temporada. E foi muito, uma felicidade muito, muito grande. Ver que isso caiu por terra, assim. No início, estava todo mundo com medo, assim, não todo mundo, mas muitas pessoas vieram falar comigo: ai, ah, eu tô com medo de ler esse livro e tal. E a maioria veio me falar que, ai, que besteira, porque olha que delícia de leitura. Então, por conta disso, e também porque eles são mais conhecidos, né? Então, enfim, eu vou ser sincerona, eu gosto muito de ler clássicos. Mas também porque aí acaba atraindo mais de você, somos maior número, né, lendo juntos então são essas duas principais motivações aí dos clássicos na nossa leitura conjunta mas eu confesso que eu amo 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 quando alguém vem falar aí comigo e fala assim ah porque né, eu quebrei um preconceito que eu tinha antes um pré com esse clássico porque era um clássico e eu achava que era impossível para mim não cara não é impossível para ninguém né? ou não deveria ser impossível para ninguém mas como a gente sabe no nosso é, contexto educacional, social, econômico, enfim, do nosso país, aí fica difícil mesmo, infelizmente. Em dezembro vamos aqui colocar novamente. Eu já avisei no início da nossa live, então veja o início da live para saber de todas as outras informações. Mas em dezembro leremos juntos aqui Gabriela Crave Canela do Jorge Amado. o convite para todos vocês, tá bom? Para vocês uh, Lerem com a gente também. Como que funciona os episódios do podcast? É tipo um podcast por capítulo. É um podcast hoje. Antes era por meta, né? Todo dia eu soltava um episódio, mas ficou. Eu, gente, eu passei mais de ano, né? Fazendo podcast todo dia, mas é, ficou impraticável depois com o tempo. E aí, agora os episódios cobrem a cada duas metas. Então, se as. Quer ver, no nosso cronograma, deixa eu colocar aqui o nosso cronograma da vez é ó os dois as duas primeiras metas cobrem os capítulos 1, 2 e 3. Então o episódio 1 do podcast comentando olhar os lírios do campo será sobre esses três primeiros capítulos. Aí ah, o segundo episódio sobre até o sétimo capítulo, né? E aí por diante. Então a cada duas metas, um episódio, tá bem? já teve uma leitura conjunta de contos gostei tá mas aí é mais arriscado também para uma leitura conjunta né foi de meninas ah que é um livro contemporâneo né é, mas está se tornando também clássico tem Lcast, né? tem sim é, e eu gostei bastante de criar esse é bom eu gosto eu gosto bastante assim desse trabalho com podcast leitura cerrada né mas eu tenho os meus preferidinhos assim. <laughs> li Jorge Amado, meu clube de livro também, Capitães da Areia, né? Um dos melhores livros. É, eu gosto muito de Capitães da Areia, cara, mas dele foi o único que eu li também. Vocês acreditam? Gabriela Cravo Canela, eu acho que foi. Será o meu segundo dele. A própria leitura de Lolita foi um desafio em todos os sentidos e foi muito bacana encarar e conseguir. C Agora Isis, você imagina <laughs> Eu vou falar essa palavra, tá? Me perdoem, mas vocês imaginam o meu cagaço de propor uma leitura conjunta dessa. Porque é desafiadora, né, em termos de leitura, mas também enquanto mediadora, criadora de conteúdo, é, já que é um livro polêmico, muito difícil, né, com temas espinhosos, mas eu fiquei feliz da forma como foi. Até muitas pessoas falaram, ai, coloca uma vida pequena. Aquele livro que eu mostrei recentemente nos stories, como leitura conjunta. Gente, primeiro que é um calhamasso. segundo que eu jamais faria isso com vocês, né, com a maioria de vocês, porque dizem ser gatilho atrás de gatilho, tá, no livro. Então, assim, é, tem que pensar muito bem para fazer uma mediação, em qual livro vai ser, como que vai ser, tá? É, o trabalho do mediador de leitura, ele exige isso. Tenho vontade de ler Borges, mas seria interessante um LC, já que parecem ser mais desafiadores. Sim, Borges é muito desafiador, cara. é Muito, muito, muito. Muito, muito. Muito mesmo. Queria muito ter lido Lolita, mas eu estava lendo Grande Sertão Veredas e não teve como. Quando for ler Lolita, vou acompanhar as lives gravadas. E tem também o podcast, né? Que fica aí. Salvo para o plano Ulisses, do apoio, do apoio lá no Catarse. Então, a partir de 30 reais, você recebe tantos outros conteúdos exclusivos e todas as outras temporadas. Então, todas as temporadas, inclusive é a atual, do podcast. E é aí, que são mais de 20, são mais de 24? Não, são, acho que são 22 temporadas. Algo assim, eu já não lembro quantos livros já lemos juntos. Deus me defenda. Eu já ouvi essa música, mas eu não lembro direito do, da letra. Se não me engano, eu não gostei da letra. Mas se não me engano, qualquer interpretação do livro, ainda mais mais antigas assim. Uh, inclusive, Lana Del Rey, tá? Vou dizer aqui, eu sei que tem muitas pessoas que gostam da Lana Del Rey, faz uma interpretação cabreríssima de Lolita. Assim, é uh, para chegar bem longe. E eu tenho dito, eu sei que muitos de vocês vão me dar hate agora, mas faz parte, né? Eu adoro quando você estimula a nossa leitura ativa e crítica. Eu queria muito desenvolver mais essa habilidade. Você tem alguma dica? Leia livros que falem sobre livros, sabem? De teoria e crítica. Porque aí ele te dá um olhar diferente né? para coisas específicas né? de conceitos literários. Ah, como ler literatura do Terry Eagleton, por exemplo, é um bom livro para começar. Como funciona a ficção do James Woods, se não me engano também é outro muito bom, inclusive esse foi o primeiro que eu li para a faculdade, né, a pedido de uma professora. Mas é isso, pessoal, uma hora de live cravada. Eu espero que vocês tenham gostado da nossa cerimônia de abertura da leitura conjunta desse mês. Continuemos então lendo esse livro e compartilhando aí o nosso chat é para vocês usarem, então, por favor, não se sintam acanhados, tá? Eu tô sempre lendo e eu Espero que vocês gostem aí do nosso ambiente por lá. Eu gosto muito dos nossos chats, links e informações na descrição. A gente se vê em relação à leitura conjunta da De Olhar os Lírios do Campo no dia 21, uma segunda-feira, OK? Para a nossa live de metade da leitura. Muito obrigada. Bom restante de semana para vocês. Beber maguinha e lidar com os hates, pois é. É porque tem uma galera fã de lana, né? Eu vou dizer que eu, eu não sei. Porque eu nunca peguei pra ler pra, pra ler, para ouvir. Talvez eu fosse uma fã dela. Mas desse álbum aí dela, não sei. Acabou, gente, Chocada. Passou mega garrafa. Pois é. Ai ai, gente. Por que perdida, Anne? Não, eu disse no início que a gente só iria, iria ler o primeiro capítulo para poder comentá-lo, como eu fiz. Tá? Comentá-lo melhor e não apenas ler. Beijo, gente. Boa noite. Até uma próxima e não se esqueçam que amanhã temos vídeo novo no canal. Agora nós temos vídeos toda terça, quinta e domingo, OK? Garanta sua presença ali e seu apoio à literatura. -se. Beijo, beijo. E até uma próxima. Tchau, tchau.